Pensando alguma coisa e fedeu, acho que foi. Mas o negócio tava bom, bicho. O negócio tava bom, só quando ele tava tão entupido. Gostoso! Olha. Quem diria, hein? Greta Garbo acabou de irajar, hein? É, mas eu tava falando pra você, né? Depois que eu passei a me sentir, aí o negócio ficou diferente. Jorjão! Vai, garoto! Fala a verdade. Tira a bola. Não, não. Poderia servir de vida, sério. Ô, Ciro, tira a mão do meu bolso. Agora um aranha,